O prefeito aumentou o IPTU em até 30% quase em alguns bairros da cidade. O que você acha do aumento do IPTU? O Ari está parecendo aqueles caras de feira. Pinheiros, 28, não sei quanto por cento. Vila Mariana, 29, não sei quanto por cento e tal. Você é contra o aumento do IPTU? Se você não for, é porque você está com muita grana. Tá? O prefeito, se eu vou aumentar o IPTU, vai iluminar a cidade em vez de aumentar o IPTU, prefeito, que está mal iluminada. Sim, Datena, sou contra o aumento do IPTU. Sim, sou contra. 97207-5400, sou contra o aumento do IPTU. Quase 7 mil votos já contra o aumento do IPTU. Olha, anota o telefone aí, vocês vão votando mesmo quando não está a pesquisa do ar, porque o pessoal vê que saiu a pesquisa, o cara pega e para de votar, mas pode continuar votando, porque isso é um protesto que se faz. É um protesto que se faz contra o aumento do IPTU. Onde é que o helicóptero está pegando um monte de coisa hoje aí? Então ia mandar para o bairro de Vila Mariana quando escurecer, né? Foi o maior aumento, foi lá em Vila Mariana, não foi? É, 29,95% é 30%. Ia mandar para um lugar de prédio lá em Vila Mariana, um lugar residencial, para fazer um pisque-band lá, para ver se as pessoas eram contra o aumento do IPTU. Era até uma boa ideia. Mas veja aí, olha, quase 7 mil pessoas votando contra o aumento do IPTU. É 97207-5400? Sim, sou contra o aumento do IPTU. Não, o IPTU é legal aumentar. É 97207-5600, tem quase 500 pessoas votando. Quase 10 mil, quase 10 mil. Olha, seu prefeito, quase 9 mil pessoas, 8.100, já bate 9 mil, 10 mil, só não se preocupe não. Você é contra o aumento do IPTU? Claro que sim, Datena, sou contra o aumento do IPTU. 97207-5400. Não, não sou não, Datenão. Claro que não, 97207-5600. Se você acha que aumentar a IPTU é legal, vota com os 530. Se você é contra o aumento do IPTU, olha aqui, ó, 97207-5400. Isso aí vale para o Brasil inteiro se tiver operadora 11. Mas nós estamos perguntando aqui de São Paulo. Se quiser falar do Brasil inteiro, que todo mundo é contra o aumento do IPTU, aqui em Roraima, em Minas Gerais, em Porto Alegre, em Curitiba, no Rio de Janeiro, na China, em Marte, todo mundo é contra o aumento do IPTU. Aumentar o IPTU é outra coisa. Agora, botar num preço desse aí o IPTU é brincadeira, né? Aí é piada, né? Ah, que isso? 30% de aumento de IPTU? Eu queria mandar os caras lá para Vila Mariana, o helicóptero de noite, para ver fazer aquele pisque-band lá, para ver se os caras são contra o aumento do IPTU. Onde tiver um monte de prédio, casa lá. Não é não? Um lugar bem... Vila Mariana foi o maior aumento, não foi não, Arizão? É, mas também não precisa ser só lá, não. Porque, por exemplo, o pessoal da nossa querida Brasilândia também vai sofrer, não vai não? O pessoal da Brasilândia, manda para lá também, sei lá. Ô, Márcio Campos, teve uma pessoa baleada aí, tem alguma coisa a ver com o roubo a banco do Sacomã?